Essa época do ano, entre os meses de agosto, setembro e início de outubro, é o mês de migração das abelhas, né? As colmeias vão se tornando muito numerosas e vai faltando alimento, então elas tendem a migrar para uma região que possa oferecer esses alimentos. E o que a gente faz se a gente estiver sozinho ou em grupo, como foi este caso aí, né, desse pessoal lá em Hidrolândia, e perceber que as abelhas estão chegando? Eu sei que muita gente relata, inclusive, que escuta um barulho quando elas vêm ali todas juntas, né? Mas às vezes pode ser uma, duas, três. O que a gente faz? Corre, se agacha? Já ouvi falar que a gente tem que pular, às vezes, num rio e ficar ali escondidinho. O que a gente faz numa situação como essa? Natália, nesse caso especificamente lá de Hidrolândia, as pessoas que estavam fazendo a trilha para escaladas, elas se depararam com a colmeia. Não eram abelhas transitórias, era uma colmeia já instalada ali. E aí, quando acontece isso, as abelhas tendem a proteger a colmeia. Então, o ataque ele é iminente, não tem o que fazer. Se você deparou e estressou uma colmeia, irritou uma colmeia, vai ser atacado. O que aconteceu lá em Hidrolândia foi isso. Então, houve o primeiro ataque e depois elas atacam para proteger a colmeia de forma coordenada. Então, ataca todo mundo, independente se está parado, deitado, elas vão atacar. Nesse caso também, algumas pessoas ficaram inconscientes. E aí a pessoa fica inconsciente por quê? É tanta ferroada que chega a doer e a pessoa desmaia. Pode acontecer de ser, por exemplo, uma alergia que essa pessoa tem, porque alergia a gente só vai saber se tem se for ferroado, né? Como é que a gente descobre isso? Sim, lá nessa ocorrência em específico, não teve pessoas inconscientes. Nós tivemos duas pessoas graves, duas vítimas graves, que foram transportadas para o UGO, mas elas não estavam em estado de inconsciência, elas estavam desorientadas, né? Mas não estavam em estado ainda de inconsciência, né? Quando a gente chega num estado de inconsciência, a gente está ali próximo ao choque, né? Então, assim, aí a gente já está correndo risco de vida. Não que não estejam as vítimas naquele estado lá correndo risco de vida, mas elas não estavam inconscientes, foram transportadas para o UGO de forma consciente ainda. E aí, esse desorientados é por causa da dor mesmo? Sim, elas já estavam apresentando sintoma de intoxicação, ou seja, o nível de veneno no organismo era muito alto. Então, elas estavam apresentando desorientação, vômito, dores abdominais, vermelhidão na pele. Então, os sintomas de intoxicação que elas apresentavam eram muito grandes, mas não estavam em estado de inconsciência. E aí, numa situação como essa, capitã, não tem segredo, é correr para o hospital mesmo. Não tem nada em casa que a pessoa pode fazer para tentar amenizar. Não, quando o ataque é por várias ferroadas, levou várias ferroadas, não há como fazer primeiros socorros. Tem que ser atendimento especializado, tem que ser atendimento já avançado. Então, no local ontem, nós contávamos com dois médicos e dois enfermeiros, que são atendimentos avançados, né? E foi feito no local atendimento de invasivos, não só primeiros socorros. Uhum. Agora, primeiros socorros a gente vai fazer em casos de poucas picadas, se a pessoa não for alérgica, porque se ela for alérgica, e aí você me perguntou como identificar isso é muito particular, né? Sim. A pessoa vai descobrir se é alérgica inserindo veneno, então ela só pode se descobrir se ela é alérgica se ela for picada. Uma pessoa alérgica, com uma picada, ela pode desencadear uma reação alérgica e pode ter um edema de glote, né? Pode fechar as vias respiratórias. Então, assim, para uma pessoa alérgica, uma picada já é muito perigoso. E é extremamente rápido, né? Picou, a pessoa já começa a ficar inchada ali, já pode passar mal. Exato, é isso mesmo.